A expectativa é grande, né? A gente está aqui hoje na questão da diplomação. Né? Eu que venho da cidade de Mesquita, lá da Baixada Fluminense. A expectativa é que a gente possa estar fazendo um mandato, né? Onde a gente possa estar trazendo para o Estado aquilo que a gente conseguiu realizar um pouco na cidade de Mesquita, principalmente na área da saúde, na questão da atenção básica. Música.